queríamos ter começado antes. Tivemos problemas desde a construtora primeira que foi contratada para fazer essa obra. Depois veio a pandemia, mas agora está tudo pronto, os recursos estão garantidos. Uma nova construtora ganhou a licitação, já está autorizada a começar. O prazo é de um ano de obras, mas a gente já combinou que vamos encurtar para 8 meses. E vamos fazer ela de maneira bem feita, para garantir a segurança, com muita sinalização das pessoas. E eu quero tranquilizar o povo de Itambé, que agora essa obra só vai ser finalizada quando ela estiver totalmente pronta. Então vamos estar muito atentos. O povo de Itambé vai ser o fiscal dessa obra e a gente vai cobrar muito para que o prazo de 8 meses seja feito. Nós vamos recuperar toda a estrada que vai até Timbaúba e garantir também, junto com Itambé, junto com Goiânia, toda uma malha viária e rodoviária adequada e de pleno funcionamento para a população.